Olá pessoal, tudo bem com vocês? Espero que gostem do vídeo do canal Famosos da NET. Bom dia para quem já acordou hoje, tendo que fazer lavagem, minha gente, tá muito frio, tá chovendo muito, né? Mas a mamãe, antes de trabalhar, tem que dar uma atenção para essa coisinha gostosa. Ela tá assim, sabe? Aí eu já faço logo lavagem, gente, porque olha, né, filha? Vamos fazer tua lavagem, meu amor, vamos. Vamos fazer sua lavagenzinha. Hã? Quer pegar o soro, né? Gente, olha, agora vamos pro outro. Vamos pro outro. Pra poder dar bom dia pro povo. Peraí, calma, calma. Calma, filha. Pronto. Muito esperta. Não pode chegar com nada perto dela. Que ela. Vamos, amorchão. Oh, meu amor. Pronto, já foi um lado. Né, filha? Já foi um lado. Ei. Bom dia! Vai tomar banho agora, né? Hã? É que a mãe ainda vai treinar? Hoje o banho com a titia, a mãe vai aproveitar pra treinar, tá bom? Meu amor! Ai, carneirinho, carneirinho! Carneirinho, carneirinho! Carneirinho, carneirinho! Aqui para vocês verem como ela tá linda, que especial, meu Deus! Pronto, tô encapada e bela para minha terça-feira, minha gente do céu, mamãe não aguenta! Ai, meu Deus, E aí, pessoal, estão gostando coisa dos vídeos? Espero que sim. maravilhosa! Ai, meu Continue Deus, assistindo e e não essa se esqueça de bisnaga? deixar o seu gostei. Vamos ver que ele tomar café aqui. Vai querer comer essa bisnaguinha. E agora? Hora do meu fefé, ó, melão, mamão, vou colocar uma chia aqui. E aí vou comer daqui a pouco ovos mexidos com queijo branco, tá? E aí é o seguinte, vou fazer um treino rápido e depois eu vou, tá bom? Mas agora eu vou primeiro comer porque eu estou brocada. A mamãe chegou! A mamãe chegou! A mamãe chegou! Ai, que saudade de você! Ai, minha vida! A pessoa foi no supermercado para comprar quatro coisas e o que Olha, trouxe? uma tonelada, que é Não é não, é porque vai ter coisas em promoção, gente. Aí eu tenho que aproveitar coisas que a gente usa muito. Porque olha, tá tudo caro, minha filha. E a galera aqui bate forte. Situação tá difícil. Então eu vou te falar uma coisa, gente, eu tô rata de promoção, te juro. Tô mesmo, quando eu vejo que a promoção é algo que a gente usa, eu compro mesmo e já vou armazenando, porque olha, vou te contar, né? Todo vídeo, deixe seu like e se inscreva no canal. Um beijo e até o próximo vídeo.